Agência Business. Nyusi. O país tá bom, ó. É bem. Foi um sucesso. Muito obrigado, família. Foi uma cena super nice, agora estou aqui no residencial Paraíso. Foi bom atuar com o pessoal de Cuamba. Os meus ligas aqui não apanharam a primeira imagem. Essa atuação que fizemos agora foi a segunda. Então é pá. Cantamos Rende, cantamos Nyusi Mobrado e não tivemos imagens. Os meus ligas estavam a ser baratos para chegarem até mim com os policiais. Mas foi nice. Cuamba. Hala.